Fala aí, galera. Tudo beleza? Bom, vamos tentar fazer uma parada um pouco diferente aí, porque as pessoas sempre falam que a gente devia interagir mais com a galera que assiste aos vídeos. Então, vou tentar fazer um negócio diferente, mais interativo mesmo. E peço ao pessoal que assistir que depois opine aí. Dá uma palavrinha aí, veja. Diga se ficou legal, se tem alguma outra ideia, porque crítica é sempre bem-vinda. Nesse vídeo de hoje, vamos mostrar uma pescaria de caiaque na Praia dos Anjos, em Arraial do Cabo, no Rio de Janeiro. Um lugar que é mundialmente conhecido por ter muitos peixes, mas, por outro lado, a galera não gosta muito de caiaque porque tem muito vento, porque é difícil você conseguir entrar. E quando consegue, fica mais por perto, em locais como a Praia dos Anjos, que dizem que não tem peixe. Bom, esse vídeo mostra que isso não é verdade. Tem peixe. Muito embora nesse dia tenha sido o dia do peixe. Dei a sorte de fisgar dois peixes grandes, mas não consegui embarcar nenhum. Vocês vão ver aí no vídeo aqui o desespero, né? Mas foi bem legal. Só de estar no mar, só de estar no mar em Arraial do Cabo, poxa, isso já é fantástico. E é isso aí, vou tentar interagir. Como sempre, eu usei um material com carretilha e vara, que eu normalmente uso, prefiro. Às vezes uso um molinete, mas é mais raro. E usando a técnica que eu tenho usado muito e com muito sucesso e gosto muito, que é a do Two Baits. Que num próximo vídeo eu mostro como que eu faço a montagem, mas basicamente é um metal embaixo, um jumping jig de metal embaixo e um camarão de silicone, que eu uso um tamanho menor, uso aquele bem pequenininho de que usam para ultralight, né, na camarão pequenininho. E sempre mostra resultado, tá? Seja pegando peixe no camarão, ou pegando peixe no metal, ou um atraindo para o outro, funciona e funciona bem, tá? As pessoas falam que embola, não tenho tido problema embolando nada. Acho que basta você fazer a montagem correta, com os tamanhos de pernada corretos, que não tem problema nenhum. É isso que eu falei, depois eu vou mostrar como é que eu faço a minha montagem que dá certo. É longe de mim querer ser professor, querer mostrar técnicas, ensinar alguém alguma coisa. Eu nunca me propus a fazer isso, não é por aí, tá? Mas como o pessoal diz que embola e que não dá certo, eu vou mostrar que dá certo, tá? E nesse vídeo já começa a mostrar. Dá uma olhada aí, obrigado galera, e espero que todo mundo goste. Forte abraço.